doceria, como quem para pra ver a vida. E se deu conta que ela era como um mundo. O mundo e seus dois lados, separados por uma entrada. Da porta pra dentro, rios que podem. Da porta pra fora, sobreviver os que suportam. Todos convivendo nessa grande jaula que é a existência. Separados por um limite fino, transparente e cáustico. Assim como na doceria, que não escondia seus bem-aventurados, os excluídos de sua preferência. Seu vidro dianteiro, decorado e brilhante, era para os internos como um aconchego. A certeza de que sempre seriam vistos pelo lado de fora. Era para os externos como o castigo do pai mais severo. E para ela, um desejo enciumado e gástrico de pertencimento. Com a certeza física do lado que pertencia, ela teve que acordar. Ana, você já leu muitos livros?
Tireri. Não, querida, é português. Igual a gente combinou, lembra? De novo. E há muitos livros? Sim. Ah. Alguns. Você entendeu? Sim, senhora. Senhores. Ela tá pronta. Sema Yandeko. Tireri. Inai. Eu não sei.